Oi, gente! Hoje eu estou aqui com a minha amiga Michelle. Eu gosto das minhas bonecas, gosto das minhas pulseiras e de todos os negócios que eu gosto. Das minhas bonecas, dos meus cadernos e da Michelle, todos os anos da minha casa, donas. Aí depois foi assim. Agora é sua vez. Agora é minha vez? Hoje eu estou aqui com a Fernandinha. Ela é minha prima e ela adora gravar vídeo, gente. E ela... Quem que você assiste? Quem você assiste os vídeos? É da Shelly, menina. Ela é bonita, gente. Como que é ela pintar a unha? Olha a minha unha aqui. Ela é super bonita. Ela tem uma magra de frisco. E é isso. Quando, meninas... Desculpa, meninas. É quando que o meu cabelo vai crescer. Eu quero ser esse cabelo aqui, bem aqui. Aí depois a gente foi amigas. Agora é sua vez. Agora é minha vez de falar? Uhum. Então, gente, eu tô aqui fazendo esse vídeo com essa princesa. Porque ela assiste meus vídeos. Ela gosta disso e ela adora fazer vídeo e fica fazendo vídeo em casa, ó. Esse áudio que vocês estão escutando é ela aqui, ó. Vamos ver se dá pra pegar. E é muito... desse jeito. É desse jeito, meninas, quando ela é bonita. E o meu cabelo aqui, ó. Meu cabelo. Você gosta de fazer vídeo? Sim, muito, meninas. Assim a gente vai ficar toda poderosa com esse amigas. É mesmo? Você gosta de se arrumar? Sim. E você gosta de fazer maquiagem? Sim. Sim? Sim. E a gente vai gravar um vídeo, fala pra elas que você vai gravar um vídeo comigo. Assim. E depois, meninas, eu vou gravar um vídeo. Ensinando como é que faz. Não, assim, ó, pra pegar nós duas. Tá bom. Eu vou pegar. Aí, ó, você tá topando. Aí. Você fala que você vai gravar um vídeo. Eu deixo aqui o meu cabelo. Ah, desculpa. E a gente, meninas, não é toda assim que a mosca tá aqui me achando que é uma pescote. Aí, ó, uma mosca que tá atrapalhando a gente, né? Tá debaixo da cama. A mosca, né? É, a mosca tá debaixo da cama. Aí, ó, ela passando, voando, tá girando, tá atrás. Atrapalhando o vídeo, né? É, tá atrapalhando. Quando ela tiver... Fala que você vai gravar um vídeo depois, ensinando a fazer maquiagem. Tá, né? Em você. Isso, aí você vai me maquiar, né? É, e depois você me maquia. Isso. E eu pinto a sua unha. Tá, agora manda um beijo. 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 Tchau. Fala pra ela se inscrever no canal. Se inscrever no canal, clique no joinha. A gente tá aqui no meu canal e a gente tá aqui no blog, que não se inscreve. Se inscreve no canal da minha prima. E se você gostar do vídeo, ela é muito fofa. Você que é muito fofa, meu amor. Fala assim, se vocês quiserem mais vídeos assim, você comenta aí que eu vou gravar mais vídeos com a Shelly. Fala. Se você quer, se a gente tomar banho aí, a gente vai fazer outro vídeo. Clique nesse canal e depois a gente manda todas as mulheres pra fazer isso. Um beijão. Um beijo. Tchau, até o próximo vídeo. Já começou? Já. Oi, meninas. Hoje eu estou aqui para maquiar a minha prima. Vamos começar? O que, que você vai usar agora? Esse daqui. Esse daí é o quê? Hã? Esse é o quê? Sombra. É sombra? Sim. Tá bom. Bem colorido. Bem bonito, né? Eu vou ficar bonita? Ai, é muito. Eu vou ficar muito bonita? Uhum. E você tá me maquiando pra quê? Pra fazer um blog. Ah, pra fazer o blog? Mas depois a gente vai sair? Aonde? Não sei, eu vou sair? Não.
Vou não? Não. E essa maquiagem é pra quê? Pra você sair muito bonita. Peraí. Passar agora isso daqui, meninas. E o que que é? Sombra pra meninas. É agora... a sombra, né? É. Passou? Passei. Tô bonita? Tá, só tá um pouquinho borrada. Agora só falta. Falta. Quem? Blush. E o que, que é o blush? Esse. Esse é o blush? É. E não precisa do produto, não? Esse. Qual que é o produto? Isso é o quê? É uma sombra da Fenda. Isso. Que tá difícil de abrir, né? É. Ah, e o pincel da sombra também, né? Ai. Me cegou um pouquinho aqui. Olha, novinho, né? Você vai destruir agora. Ou você vai usar, né? Destruir. Vou não, né? Vai não, né? Ó, cheiroso? Uhum. É? Agora pode começar? Pode. É o quê? Uhum. Você quer qual? Esse ou esse? Qualquer um. Qual que você acha que fica bonito em mim? Esse. Esse? Então tá. Esse é o blush. Tá lindo, né? É. Também passa no pescoço, né? Pra ficar tudo igual, né? É. E agora, o que mais? Unha. Unha? É. Mas já terminou o rosto? Ah, tá. Falta o batom. Ah, claro. Falta o batom. Gente. O batom. Sabia? Isso, aí passa também no rosto, né? Pra dar uma corada. É. Uhum. E agora o quê? Você vai pintar meu dente? Não. Vou pintar sim. Vai pintar não? Agora. Agora. A gente vai passar só mais um pouquinho. De quê? Dessa sombra que ele não foi. Que você tá olhando aqui? Ficou pouco, né? Só falta aquele batom muito bonito. Ah, vai passar outro batom? É. Vai ficar muito bonito? É. Onde ele foi? Sai, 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 pera, pera. Faz. Faz tudo. Você vai pintar a unha? Vou, e depois outro batom. Mas não é melhor você só passar maquiagem, não? Depois a gente pinta a unha? Pode ser. Não. Não, tá claro. Você que manda. Qual é a cor, Nanda? Lilás. Oh, sem apelar. Como é que pintam? Explica para as meninas como é que pinta a unha. É assim, meninas. Não, pinta no breu. Vai. Desculpa. O meu eu pinto com... Oi, fica muito lindo. Ah, passa a unha, né? Pra tirar o detalhe. Sujeirinho. Tá, só isso. Calma, deixa ela filmar. Tá filmando. Pronto. Pronto, né? Ficou um efeito bem... É. O que, que você vai passar? Fala pras meninas. Eu vou passar isso. Vem mais pra cá. Eu vou passar isso daqui. O que é isso? Lápis de olho. Ai, Jesus. Pera, vai com calma. Vamos com calma. Ai, meu Deus do céu. Que medo. Ai, que medo. Ai. Tô com medo. Agora eu rimo. O que eu tenho que fazer? Fecha o olho, abre o olho? Fecha o olho. Vai. Se vocês gostaram.
gostado do vídeo, clica nesse blog, na joinha. Tchau! Agora foi essa maquiagem. Gostaram? Gostaram? Ficou bonito? Ficou bonito. Vai me contratar como maquiadora? Vai me maquiar com a Maria Cantora? Eu contrato. Um beijo, pessoal, e até o próximo vídeo. Maquiar a Fernandinha, que ela é uma fofa, e eu vim fazer esse vídeo pro canal dela, né, Nanda? É. Então vamos lá. Eu tô soltando peido. Como é que você fala isso no vídeo? Tava desculpa. Tá, tá, vamos. Desculpa, Michelle. Tá, tudo bem. Eu quero esse daqui. Você quer esse daqui? Você tá dando papinho demais. Tá bom, tá bom. Agora a gente vai passar uma sombra. Vamos é uma assim, ó. Uma aberta assim, ó. É, fica isso, desse jeito, fica assim. É porque você tirou. Não tô tirando. É porque borrou, eu tenho que limpar. Deixa eu segurar. Vai dormir daqui a pouco. Né? Pronto. Deixa eu ver. Olha pra mim. Tá linda. Agora falta o lápis de olho. Lápis de olho a gente não passa nem criancinha. Criancinha não pode passar lápis de olho, sabia? Sabe por quê? Porque machuca, faz dodói no olho. Agora a gente passa blush, né? Faz assim, ó. Isso. Não, fica assim. Isso. Pra gente passar blush. Esse daqui e o dois. Tá, os dois juntos? É. Pronto, a gente passou blush, né? Aí agora a gente vai passar batom. É, dois batom. Só esse aqui, ó. Só o rosinho. Tá, posso ver qual é? Mais um pouquinho. Então, quem tá maquiando? Você. Ah, tá. Aí, meninas, nós vamos passar esse batom da Colors, né? Diogo, eu tô bonita? Ah, tá passando uma princesinha da África. Olha, tá lá, Diogo? Ah, tá passando uma palhacinha da Índia.